Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui no evento Race 100-200 no Meia Milha. Nego Bala acabou de dar uma puxada com a BM ali, eu não filmei, mano. Primeira puxada já veio 299 800 metros, mano. E o foco do vídeo de hoje é carcar nitro na BM. Mas não é nitro nós, é nitro no meio de combustível mesmo, nitro metano. Murilão também vai passar H2, rapaziada, aí ó. Ó, tá fazendo só... Para de fazer barulho aí, meu. Tô fazendo testes aqui, velho. É mesmo? Testes macabros aqui. Tamo aí com o Nego Bala. Neguinho já deu uma passada, eu não filmei, mas já veio 299, Nego Bala. 299, ó, não é velocidade de painel não, é GPS, viu? GPS, pode somar, né? Mais uns aí pra cima, aí pra ser de painel. Tem um vídeo da hora pra nós fazer. Ah. Colocar o GPS ali, ó. Verdade, GPS que passa. Verdade. Né? Ó, o Murilo falou que tá com medo dessa moto aqui, viu? Tá o quê? Pra ele, por quê? Tá até fazendo modificações. Você tá com medo do quê? O quê? Eu? É. Pra isso. Ah lá, você pra falou, isso. Tô até fazendo vai, modificações. Fazendo. Oxi. Rapaz do céu. Rapaziada, olha aqui a BM, como eu falei pra vocês que eu plotei a parte de baixo agora. Olha como que ficou. Ficou top. A gente deu uma erguida na traseira e catracou a frente. Ficou filé pra andar. Dá pra andar na rua assim? Puxar um pouco mais pneu traseiro pra tracionar menos, não? Ah, mano. Certo é pôr uns pneuzão ali no jeito pra pôr aí, Nego Bala. É duas passadas com ele, vai pra mão. Ô, Neguinho, falei pra galera aqui que o foco hoje. Ah. É passar essa moto sem nitro e passar com nitro. Isso. Mas não é nitro nós, nitro não. Nós, não. A gente vai passar no nitro metano. Vai misturar um nitro da MM Race, rapaziada. Certo? Ah, vamos começar com 5, ué. Mas essa moto tem remap, tem alguma coisa? Tem remap. Remap, né? Então no remap, geralmente sobe um pouco a sonda. Ah, não dá pra ver quanto tá passando de sonda aí, né? Não dá. Só se colocar uma câmera pra gravar aqui, tá? Mas ela deve estar entre uns 90 de sonda, ela deve ter. Eu acho que é o que ela vem na rodovia, aqui que é 800 metros. Rick, eu vou falar pra você, ali uns 3%, viu? Eu apanharia já 5 de cá. É? É 5%, então. O motor entrar em proteção, né? Perder a passada. Ah, o motor eu acho que não quebra, mano. Não quebra, não quebra. Mas assim, é, vamos tentar 5%, né? Então eu vou filmar o neguinho dando uma passada. Ah, já sei, nós vai trocar o combustível, ela dá 90 e sonda no combustível comum, é. Entendeu? Você vai colocar um combustível certo na gasolina pura, uhum. E depois acrescentar o nitrometano, fazer a boretagem aí do nitrometano. Certo, rapaziada? Fica bom, hein? Vamos lá embaixo então e ver que bicho que vai dar. Olha esse redinho, rapaziada. Olha aqui que top esse red. Nem já deu uma puxada com ela já. Já foi uma cacetada. Nem já deu uma cacetada nas redinhas. Olha que redinha bonita, rapaziada. Top, hein? Nego Bala tá alinhado aqui, rapaziada. Ó, Neto! E aí, vai bater os 299 dela hoje? Vamos tentar. E aí, neguinho? Vamos bater os 299 aí, hein? Vamos ver, vamos bater. É, eu acho que desse lado aqui é melhor pra dar, hein? Parece que é. Você gosta de melhor, esse lado aqui é melhor pra você dar, não é? É. Sai fora, ó. Rapaziada, a gente deu uma murchadinha no pneu aqui, mano. Na verdade, eu tô com o pneu pra trocar, mas a gente tem que arrancar a roda, levar na borracharia, mano. A gente pegou os pneus meio tarde ontem, mas tá aqui, ó. E o Nego Bala já vai acelerar, vou mostrar pra vocês aí. Rapaziada, olha aqui. Aqui é a moto do Neto, vai passar também a BM. Vamos ver se vai passar aí mais que 299, hein? Você tá doido, rapaziada, olha aí. Mano, o bagulho é louco, hein? Mano, que ela é vinha toda ligada. Olha o paralama, a minha não deu tempo de fazer o paralama, mas eu vou fazer esse paralama também aí na minha. Vai, Nego Bala! Queimou a largada? Ah, o cara das redes saiu queimando, rapaziada, largada. Ali é outro, vai, né? Vixe, agora vai avaliar as duas BM. Você tá doido, agora o pau vai torar, rapaziada, ó. Neto, com a S1000RR. E o Nego Bala com a minha moto, S1000RR Drag, mano. Vamos ver que bicho que vai dar, hein, rapaziada. Aí, ó. Neguinho foi mal agora, hein? Neguinho passou 293 e o Neto 299. Aquela hora o Neguinho foi melhor na outra passada. Rapaziada, então vocês viram a acelerada do Nego Bala. Aquela acelerada que ele deu, ele foi infeliz.
A gente não conseguiu filmar a melhor passada, mas a gente tem aqui gravado. Exatamente. Certo? Mostra pra galera aí, Nego Bala, ó. Aqui, primeiro, as duas motos do Murilo. As motos, as primeiras, é as do Murilo. Primeiro, H2. Segundo, a Cocodrilo Nitro. E terceiro tá a nossa moto, hein, Murilo? Quem diria? Terceiro tá a nossa, hein? Mas agora o neguinho vai pegar o segundo, vai tomar o segundo dessa aqui. Detalhe, essa sua moto é mais pesada que qualquer outra BM. Ela tem uma corrente que é meio metro mais comprida, né? E tem a balança. Dois tocos de alumínio desse tamanho na traseira. E ó, tem todos os freios essa moto. Todo mundo é e passou mais rápido que a do Neto, hein? Olha, falou. E é muito mais pesada a moto, hein? E ele é muito mais leve. Rapaziada, né? Ó. E agora eu vou dar aquela sabotadinha, né? Terceiro lugar, Nego Bala. E em quarto. Terceiro lugar, ué, porque não tem o quarto? É que aqui tá com a mesma velocidade. Entendi, é que deu 299.0. Isso. Só que o Nego Bala tá na frente porque ele foi mais rápido. As duas aqui, ó, 299.0, 299.0. Mano, a sua passada do Neto foi praticamente igual, neguinho. Igual. Mas a gente agora vai quebrar essa expectativa. A moto dele. Ah, lembrando que essa passada foi. Hã? A moto dele de alta dá uma brincada. É, a moto com a moto dele é bem mais leve, é bem mais coisa tirada, nossa moto é mais pesada. Ele falou isso aí. E você é mais pesado também, neguinho. Mas nós larga na frente. Né? Agora o foco é quebrar o recorde dele. Não, na verdade o recorde dele tá empatado. Aqui não é corrida. A gente vai quebrar o nosso recorde e tentar tomar a posição do Murilo de segundo lugar. Pra gente entrar no segundo lugar, porque em primeiro lugar não tem como, né, mano? Não dá. Que H2 é a moto mais rápida do Brasil. Tem mais de 1000 cilindradas ali fácil. E no próximo vídeo a gente vai passar o protótipo 70mm e vai passar com 600. Talvez passar as duas ao mesmo tempo. Mas você sabe que a Fan 600 anda mais, mas só de ver as duas acelerando. Seu combustível tá rolando. Vai ficar top, hein, mano. Ué, Murilo, o que tá acontecendo? Vocês colocaram aquele óleo de farmácia no meu combustível? Ô, louco, esse combustível preto aí. Olha aqui, ó. Tá estranho esse combustível, hein? Então agora o foco é boletar o nitrometano pra pôr na BM. Bora pôr nitro na BM? Então bora. Então a gente vai de MM, só que não é metanol, tá? Isso aqui é gasolina. Nós usamos 300. E esse aqui é o nitrometano. Então, rapaziada, esse aqui não é esse nitro aqui, ó. Aqui tem um tipo de nitro, ó. Então, esse aqui é o nitro. Esse aqui é o nitro seco. É o nitro nosso, tá vendo? Não, a gente não vai pôr esse nitro aqui. A gente vai pôr esse nitro, tá, rapaziada? Olha aqui, ó. Nitrometano na BMW S1000RR. Já tá aqui a boreta pra boretar. E vamos meter o couro. Aí, rapaziada, os caras já tá passando aqui a gasolina. Isso aqui é uma gasolina aditivada, tá? Não é gasolina comum. Olha a corzona dela, a gasolina parece um café essa gasolina aí, mano. Aditivada. Gasolina não aditivada, ó. Freio, neguinho. Freiou. Freiou, foi. Rapaziada, os caras vão boretar a gasolina, mano. Que bagulho é diferente, que não é o metanol com nitro. Aqui é a gasolina com nitro. Meu pai amado. Olha isso, que doideira. Que doideira, meu povo. É só pra quem tem o curso. A gasolina mais pesada que o metanol? É 750, mano. Você tá doido? Nós vamos fazer os cálculos aqui e vai estar tudo 750. Certo. 750? 750. É isso mesmo? É. Aí, ó, top. Aí, rapaziada, os caras vão colocar o nitro agora, ó. Já mediu a densidade da gasolina. Agora tá pondo nitro, ó. 200. Eita porra, mano. 200 de nitro? Misericórdia, meu pai amado. Não, só 75%. Escorregou. Vixe, vai lavar a mão, senão a mão vai cair agora, hein? Já secou, filho. Aí, rapaziada. Calma aí. Tô torcendo a mão pra sair o nitro que caiu. Rapaziada, nitro vocês acham que é de graça? Não é de graça, não, filho. Agora pôr o combustível, que é a gasolina. Agora você vai mexer a gasolina. Tá vendo isso aqui, ó? Infra perigo. Ó, o neguinho vai jogar o nitro lá, ó. Ó. Que bagulho foi parar lá, mano? E agora vai chacoalhar. Chacoalha, chacoalha. Vai explodir, neguinho. Caramba, vai explodir esse bagulho aí, doido. Você é louco, mano. Você é louco. O bagulho ficou redondo. Tá mexendo mesmo, neguinho. Tá. Sai daqui, você é louco. O bagulho vai explodir, fi. Olha o olho ainda. Sai fora. Escuta aqui o gás, tá aqui o gás agora. Não, vai perder porcentagem. Vai perder porcentagem. Vem aqui perto, tá comendo? Vai. Ó. Ah, saiu a babô. Babô. Vamos reabastecer. É rosca infinita? Rosca infinita, é.
É, rapaziada, ó. Aqui é o seguinte: quem puder mais vai chorar menos. Ou vai chorar mais. Ou vai chorar mais, né? Que o pistão aqui, se for pra lua, vai ter que buscar ele lá em Marte. Meu Deus do céu, olha lá. Olha que vale o negócio, ó. Punheta, punheta. Ó. Foi, hein? E tá indo, filho. Tá indo, ó. Tá enchendo o tanque de combustível. Ó. Iro. Agora sim eu tenho uma BM Nitro. Uma BM nitrada, né? BM nitrada no nitrometano. Foi, acabou. Acabou, acabou. E aí, Cleve? Sabe, sabe que deu bom? Vai dar bom, viu? Olha, olha só, Nitro, olha só. Vai passar dos 299, hein? Vamos ver, agora é a hora da verdade. Se o Nitro vai ou não vai funcionar? Vamos ver se você colocou os popotó ali. Vamos ver se é de verdade. Rapaziada, o Nego Bala já tá aqui na pista. Você tá doido? E aí, neguinho? Será que vai dar bom a nitrada? Vamos ver, né? Boa sorte, e lá vai pegar a segunda posição. A moto demora um tempo pra reconhecer. Pode ser que na primeira passada não venha o que a gente quer, né? Mas a gente vai tentar outras. Fechou, é isso mesmo. Meia-noite ainda é dia. Meia-noite ainda é dia? É, mano. É isso aí, rapaziada. Então tá aqui a BM Drag. E vamos ver, mano. A Zed ali, tá ali o Neto. Vamos ver que bicho que vai dar aí. É, rapaziada, agora vai, hein. Nego Bala e Neto. Vamos ver que bicho que vai dar. Vai sair agora? Vai sair agora, hein. Vamos ver que bicho que vai dar. Caralho, patinou demais, moço. Você tá louco, patinou, hein, rapaziada. Nossa, patinou demais, mano. 301, 302. Puta que merda, mano. E aí, tamo dentro ou não? Pronto, tamo dentro. Pronto, tamo dentro. Mas o Neto passou uma a mais, mano. Veio, mas os Pocotó veio. Nossa, veio, mano. Opa, veio, os Pocotó veio, Cleve. Cê é louco, moleque. Os Pocotó veio. É a primeira puxada, hein. Na segunda ela vai bater. Mano, que caralho, o Neto fez uma a mais, mano. Caramba, então dá como pra que pode? Um bolinho, 302 viu? O Neto, 301 nós, mano. Vamos tirar uma um pouquinho. Nossa, tirar? Não, tirar é pôr. Não, acho que é. Mano, acho que vai reconhecer, mano. A segunda puxada já vem melhor. Demorou, então, é. O neguinho patinou demais, senão eu tinha ganhado essa fita é isso, aí, mano. Amanhã é porque veio os Pocotó mais, tá, né, louco? Mano? Vamos voltar lá, né? Vamos esperar o Nego Bala vir de novo. Demorou, bora lá então. Rapaziada, a briga tá braba. Nego Bala acabou de passar 301. Ele pegou a segunda posição. Aí veio o Netinho, passou 302, tomou a segunda posição. E a gente tomou a terceira posição, que é a da Crocodilo do Murilo. A gente tá em terceira agora, mano. O Murilo passou 300, nós 301 e o Neto 302. Mano, agora o Murilo tem que passar acima dos 301 pra pegar a nossa posição e acima dos 302 pra voltar o segundo lugar. Mano, o bagulho tá igual a corrida maluca, fi. Rapaz. O bagulho tá disputado, neguinho. Tá louco o bagulho, não tá? Eu creio que vai vir mais que 302. Tá disputado, mano. Mas nós colocou 10% de nitro, mano. Eu só quero ver o que vai vir. Na verdade, não deu nem 10, deu acho que uns 7%. Já tinha um pouco de combustível lá, mais ou menos aí 7% de nitro metano. E a moto, mano, ele falou que melhorou um monte. E agora a gente vai tentar quebrar essa barreira dos 301 aí, 800 metros, tá, rapaziada? Pra vocês terem uma noção. É 301 de GPS, mano, em 800 metros. E saindo de subida, mano, aqui é uma subida, mano. O bagulho tá louco. Já o Nego Bala vai pra lá e vamos ver o que o Murilo vai passar ali. Murilo, vamos ver que bicho vai dar, rapaziada. Você tá doido. Deu uma esquentada violenta de pneu ali. E vamos ver se ele vai quebrar o nosso recorde. O recorde dele é 300, nós 301 e o Neto 302. E daqui a pouco ninguém vai dar outra puxada. Vamos ver que bicho que vai dar. Lá vai, rapaziada, lá vai, lá vai.
Vamos ver se ele vai bater o nosso recorde. 311, moiou, né, fala? Moiou! Agora fodeu! Agora só sobrou o Neto pra nós tentar tirar o recorde. Agora a briga é pelo terceiro. Puta que lá merda! Fudeu agora, rapaziada. Agora a BM não pega mais, não. Berrou, nego bala, berrou! Berrou, agora é tudo nada, filho. Nós temos que aumentar a porcentagem de nitro, mano. Acabou os pouco. Que miséria, mano. Nós tentamos brigar pela terceira posição, neguinho. Enquanto não sair um dos quatro que estão pra trás, nós não temos. Não para. Mano, rapaz. Vou pôr mais 311. Vou lá pôr mais 10% dessa bichinha aqui. Maria. O motor entra em proteção. Não, não tem proteção, beleza. O Dura é entrar em destruição. Destruição, modo destruição. Entrar em modo destruição aí. E berrou, hein? Nossa, mas tá bom, pra nós que já tá. Ah, tá bom, mano. Tá. Último evento, né? Passou 291. Só de a gente alongar a moto. A moto veio 301, mano. Melhorou um monte a moto. Isso é louco. Fechou. Neguinho, nós achamos que nós não ia ganhar nada, bicho. Vai, ó, vou falar pra você, Rick. A outra vez que a gente veio, não tinha tantas motos. Não, só assim, tinha, né? Eu sem o Murilo. É, exatamente. Só nós, só. A gente ganhou até algum troféu, mas hoje foi mais, muito mais disputado, mano. É. Foi, teve várias BM, várias motos, teve Ducati, só tinha teve Red, teve tudo quanto é modelo, teve um monte de moto. Rapaz, a categoria mil cilindrada, né? É isso aí. E, mano, olha que o troféuzinho que nós ganhou. Segundo lugar, mas tá bom, mano. Tá, a gente ótimo, vai brigar pela tá liderança, ótimo, tá? A gente ganhou segundo lugar nos 402 metros. Pô, você foi mais rápido que a H2 do Murilo, hein? É, isso aí. Rapaz, neguinho, tá valendo, hein? Foi mais rápido que a H2, vai, vai treinando, vai chegando. E você tá ligado que a moto tá encarretada? Ah, você vendeu ou trocou no Camaro, é um dos dois. Não, não é... Eu quero. Não é isso daí, não. Mas pensou se fosse? É, ia ser bom. Vai pro mestre aqui, ó. Vai pro nosso parceiro aqui, Rato. O dono aí. Da Power Escapamentos, rapaziada. Diz o cara que vai fazer a moto pra nós vir buscar o primeiro lugar no troféu na próxima vez. É isso aí. É isso aí, galera. É mesmo? Junto com as outras que já tava aí hoje. É isso aí, rapaziada. Ó, olha lá as BM lá, ó. Teve, ó, uma, duas, três, quatro BM ali. Teve mais uma que já foi embora. E o forte nosso é BMW, galera. É mesmo? É top. O race nosso é só BMW. É o carro-chefe nosso da empresa é BMW. Então é isso aí, rapaziada. Então ele vai desenvolver aqui um escapamento pra gente vir aqui da próxima vez e pegar o primeiro lugar. É isso aí. E eu acho que vai, viu? Vamos que vamos. Vamos acompanhar. É isso aí. Vamos acompanhar os tempos aqui, aí. Tem que vamos ver, hein? Junto. A moto tá rápida, hein? Ali é a tapela, hein? Isso, não, ali você vai mostrar que você é mestre agora. Vai andar no chão também. É isso aí. É isso aí. Se tivesse... É isso aí. Vai de igual pra igual. Uhum. Tivesse aquele... Como que é aquele produto que passa no chão? Isso, alcoolante lá, igual de arrancada, né? Nossa, dá pra dar tudo. Que é uma pista de avião, né? Exatamente. Então é isso aí, rapaziada. Ganhamos segundo. É, ficamos em segundo lugar, porque quem ganhar é em primeiro, quem né? Ganha, ganha em primeiro. Mas ficamos em segundo lugar. E dessa vez não era tipo aquilo ali, ah, né? Ficou em segundo. Quantas motos tinha? Duas? Não. Não. Tinha mais de 15 motos. Oi, que dá pra você ver aqui as motos aqui. Não sei se você filmou. Lá atrás tá bastante Ducati lá também. É isso aí, tem bastante moto. Tem moto pra arrebentar, mano. E o rapaziada. E. Tem... Olha lá, as motos tem Red lá. Rapaziada, ó, as motos do Murilo ali. As motos do Murilo é as mais rápidas do Brasil, mano. O bagulho. Pô, o Murilo quase quebrou o recorde brasileiro, hein? De... Mundial. O recorde mundial. Brasileiro já é do Murilo. É, se eu não me engano, o Murilo tá passando um quilômetro a menos da. Não, um por hora a menos. Um quilômetro. Um quilômetro de velocidade. O Murilo passou 334. E lá nos Estados Unidos tem uma moto que passa 335, é isso mesmo? É isso aí mesmo. Tá certinho. Rapaziada, e a gente vai ter agora. Você tá ligado que em moto, a gente tá tendo todas as categorias mais rápidas do Brasil, né? É. E agora a gente vai entrar na categoria BMW mais rápido do Brasil, hein? Ah, mais rápido do Brasil. Murilo faz parte da nossa equipe, então né, tá na categoria. É isso aí, rapaziada. Então vou deixar a moto na mão do Rato. Mano, a moto tá excelente, a moto tá top. Agora ele vai ser o mestre que vai tirar os pelos. Ele vai tirar os pelos, porque a moto tá top. É o mais difícil, né? É o mais difícil. Você pegar uma moto boa e fazer ela melhorar, é o mais difícil. Agora você pega uma moto ruim e melhora. Agora você pega uma moto boa. É isso aí. Não é fácil. Não é a moto original. É isso aí, rapaziada. Tá legal já. Top. Então é isso aí, a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo e mais um troféu pra coleção. É isso tchau, aí, obrigado! Galera!